Vasculhe a área atrás de caçadores, mas tenha cuidado. Saiam! Consegui. Uma preocupação a menos. Menos um pra se preocupar. Menos um pra se preocupar. Terminado! Saiam! Caçador a menos. Preciso de remédios. Me dá cobertura. Eu cuido disso. Ele tem um rifle no alvo. Caçador! Caçador! Um vagabundo a menos. Terminado, saiam! Me dá cobertura. Terminado, saiam! Bomba armada, cuidado! Terminado, sai! Eu cuido disso.
Ele morreu! Eu cuido disso. Fumaça! Fumaça, cuidado! Acelera, eu não tenho muito tempo! Estou com você! Sorte que me deu cobertura. Uma preocupação a menos. Escopeta! No alvo! Ninguém se recupera dessa! Um vagabundo a menos! Preciso de remédio para me dar cobertura. Peguei um! Terminado! Sai! Alvo atingido! Um caçador a menos! Eu cuido disso. Me dá cobertura. Terminado. Saio. Eu cuido disso. Uma preocupação a menos.
faltam poucos. Acabe com eles. Um a menos. Ninguém se recupera dessa. Terminado. Sai, espere. Eu cuido disso. Aqui, pessoal. Aviso o comando. Estamos voltando para casa.